Foi um evento bem legal, estádio praticamente lotado, uma ação bacana. Parabenizar o Marcelinho pela ação. A gente conta com a amizade de vários ex-jogadores e eles compareceram, foi uma festa bem bonita. Espero que todos tenham gostado desse evento. Queria agradecer o prefeito Sato, o Marcelinho Carioca, secretário de esporte aqui da cidade de Ubatuba, e parabenizá-los também pelo evento, agradecer o convite, estava lá no programa, o Marcelinho foi nos visitar e fez o convite. Um prazer muito grande estar aqui em Ubatuba, e principalmente o projeto do Marcelinho de fazer um evento como esse, beneficente a famílias carentes, a arrecadação de alimentos aí para o pessoal da cidade. É muito legal para a gente também poder participar, vir aqui e saber que a gente contribuiu com a cidade, com os projetos da cidade. Aqui é o Sérgio, goleiro do Palmeiras. E aí, meu goleiro? Quero agradecer a oportunidade de estar participando desse evento que já aconteceu, né? Um grande jogo, onde tivemos a oportunidade de estar jogando com os amigos, Marcelinho, Carioca, Júnior Baiano, Amaral, Denilson, Veloso, Ronaldo, enfim, tanta gente aí, né? De tantos outros times também, rivais. E hoje estamos juntos aí, unidos, para trazer alegria ao público que veio aqui hoje em grande número. Então Deus abençoe a vocês, mais uma vez, fico contente por estar aqui e espero estar numa próxima vez, que a festa foi muito boa. Um abraço a todos. Para mim foi uma honra, né? Foi uma honra, uma satisfação muito grande estar aqui, né? O convite do Marcelinho, do prefeito Sato. Acho que hoje foi gratificante, né? Porque nós paramos de jogar futebol, encontramos o estádio cheio, né? Então a gente voltou um pouco aos tempos, né? Então, só tenho que agradecer e parabenizar o prefeito Sato e o secretário municipal de esporte Marcelinho. Que Deus continue abençoando vocês. Que no próximo ano a gente possa estar vindo aqui e fazer esse grande jogo de novo. Valeu, tamo junto sempre. Um evento tão importante para a cidade de Ubatuba. A realidade é que hoje mostrou. A população de todos os cantos da cidade esteve presente. O estádio acho que não teve tão lotado quanto hoje. E vários atletas envolvidos através da Secretaria Municipal de Esporte, através do secretário Marcelinho Carioca, teve esse grande evento. E o ator principal é a cidade de Ubatuba, onde nós estamos resgatando esse orgulho, onde nós estamos presentes em todos os caminhos da sociedade. E esse evento foi justamente para atender as entidades e as comunidades carentes. E nós conseguimos uma grande arrecadação diante do número imenso de pessoas que estavam aí. Fora a atração, o espetáculo que foi hoje para a cidade de Ubatuba. Obrigado a todos os atletas, obrigado a todos os empresários que entenderam, né, e ajudando nesse grande evento. Obrigado à população de Ubatuba por estar presente. Eu acho que isso que é importante. Mais do que palavras, são ações nossas que podem fazer a diferença na cidade de Ubatuba. Obrigado, Ubatuba. Bem, gente, essa iniciativa é atitude de amor ao próximo. As metas foram realmente atingidas, de conseguir bastante agasalhos em bom estado, o quilo de alimento não perecível, realmente as famílias, as pessoas que precisam, o envolvimento de todos os secretários, todas as secretarias, né, a gestão diferente, inovadora, né, do nosso prefeito Sato em deixar a gente desenvolver um bom trabalho. Então eu tenho certeza que o esporte ele vai crescer muito, não só o esporte, como todas as outras secretarias. Então a tendência é crescer mais ainda o Ubatuba, então me sinto honrado e feliz de estar aqui nessa cidade, ser muito bem recebido pelo povo de Ubatuba. Então a gente quer servir, quer fazer com que o órgão público possa funcionar em prol do munícipe. Então um beijo no coração de todos, esse jogo aqui das estrelas contra a seleção de Ubatuba, agradecer, né, a todas as pessoas envolvidas, selecionado de Ubatuba, os jogadores, os atletas que vieram de renome nacional e internacional, todos os apoiadores, a Central Média, a Multimagem, a Verde Bus, o Aquário, a Atmosfera, a Contour, Esquina Modas, a SDB Incorporadora, a Associação Comercial. Então me sinto honrado e feliz de poder ver que o estádio lotou, as pessoas vieram, vamos promover clínicas de futebol. Então Ubatuba não vai só ser o surf. Ubatuba, nós vamos atingir todas as modalidades para que todos possam se sentir prestigiados. Então nós estamos indo no órgão público, no governo do estado, no governo federal, para que a gente possa buscar subsídios para Ubatuba. Então tem recursos fora, sim, para que Ubatuba possa crescer cada vez mais. Então me sinto honrado e feliz de hoje poder fazer parte da gestão do prefeito Sato, que é um homem visionário, empreendedor e gosta de gente, de pessoas como... Grande abraço. Obrigado.